Hoje, mais cedo, um pouquinho antes do jornal, Flávio Dino foi questionado sobre a sua possível aprovação para uma cadeira no STF. E ele disse que já contabilizou os votos suficientes. Vamos ouvir. Luiz, quantos votos o senhor já está contabilizando até o momento? Quantos votos? Os suficientes. Os suficientes.